sua visão. É isso que vai mudar a sua história. Por isso que Deus botou aqui a noite de Abraão. Segunda-feira, na noite de Abraão, determinando a luz de Deus na tua casa, no teu trabalho, no teu salário. É, foi um milagre financeiro, né? Eu vi na noite de Abraão. Aí o Senhor falou bem assim: olha, quem vir na noite de Abraão vai receber muitas bênçãos. Aí eu me lancei. Quando eu coloquei o cartão no banco, tinha R$400 a mais. Você já veio na noite de Abraão? A noite de Abraão. Pra aumentar o quê? A visão. Dormia no papelão. Hoje tem um patrimônio de 8 milhões. É, amém. Glória a Deus. Rapaz, que upgrade, hein? Eu vou determinar a luz de Deus para que as trevas que têm estado no teu caminho, na tua casa, impedindo você de prosperar, essas trevas venham ser dissipadas em nome de Jesus. E você pode ter certeza de uma coisa: quando chegar aqui na noite de Abraão, a tua vida pode estar assim, ó, apagada, apagada, a tua vida financeira, mas ao chegar aqui, Deus vai acender a tua vida. O desempregado vai conseguir uma porta grande com um excelente salário. O endividado vai ter condições de pagar a dívida. Deus vai tocar na tua pensão, na tua aposentadoria, e vai trazer um reajuste. A tua empresa, teu comércio, teus negócios vão prosperar como nunca. O que tem causas na justiça vai reganhar e receber. Você vai estar aqui segunda-feira, segunda-feira, especialmente às 7:30 da noite. Eu senti a unção de Deus na oração, o poder de Deus. Foi forte o clamor na noite de Abraão que eles fizeram. E você deve vir. Amém. Noite de Abraão. Vai ser um marco em sua vida. Graças a Deus, a paz do Senhor Jesus. Esse é um programa sobrenatural da fé, patrocinado pela Igreja Mundial do Poder de Deus. Esse amigo que vos fala, Pastor Lucas, eu quero de antemão te convidar para estar comigo, né, durante toda essa semana aqui em Nova Cidade, Rio das Ostras, mais precisamente na rua Inajara, número 33, na nossa Igreja Mundial do Poder de Deus. Você que está vivendo momentos de dificuldade, de lutas, digamos que estamos vivendo uma crise sem precedentes, momentos de muitas lutas, e a senhora, o senhor talvez já está até desacreditado da palavra religião. Mas o que vamos falar nos nossos cultos, nas nossas reuniões, é de um Deus vivo e poderoso, que cura, que transforma, que liberta, que faz maravilhas. Digamos que daqui a pouco você vai ver testemunhos de pessoas que tiveram a sua vida transformada, a sua vida mudada nesse ministério, Igreja Mundial do Poder de Deus. Eu estarei aqui em Nova Cidade, Rio das Ostras, na rua Inajara, número 33. Em Macaé, na nossa sede regional, o nosso bispo Carlos de Paula, ele também estará. Os horários, às 8 da manhã, como também às 15 e às 19:30. Você está passando um momento difícil na sua vida, talvez você já não suporta mais as lutas, já não suporta mais as dores. Você foi desenganada pela medicina, está com a vida, com o casamento destruída. Você, meu irmão, minha irmã, já não sabe mais o que fazer. Já não sabe mais. A senhora que é mãe já internou o seu filho em várias clínicas para que ele pudesse se libertar das drogas, se libertar dos vícios, mas ele nunca conseguiu se libertar. Eu quero desafiar você para estar comigo nessa terça-feira do Milagre Urgente, aqui na rua Inajara, número 33, em Nova Cidade. Nova Cidade. Talvez você está cansada, você já perdeu
o seu filho, a sua filha para as drogas, para o mundo do crime. Então, há uma saída. Há uma saída e nós vamos ver agora, através dos milagres que acontecem nessa obra. Pessoas que tiveram sua vida restaurada, que tiveram sua vida mudada através do poder da oração. Vamos a milagres de pessoas que tiveram a sua vida mudada, transformada por essa obra, no nome de Jesus. Qual o seu nome, filhinho? É Gilca. Gilca? Eu vim aqui dar 2 anos já, dar o testemunho do Gabriel. Você mora onde? Eu moro aqui em São Paulo. Ô Gilca, o que seu filho tinha? Aposto, ele nasceu, foi para casa, como foi 9 dias, ele voltou para o hospital, a vida e a morte no UTI. O médico desenganou ele? O médico enganou. Falou que não tinha jeito. Não tinha jeito. Eu me lembro que eu dormia aqui, aqui. Eu passava segunda, terça, quarta, sexta, sábado, domingo, eu dormia aqui para pedir a Deus. Você dormia aqui na igreja? Eu dormia aqui. Eu dormia aqui pedindo a Deus. Porque o médico falava assim, mãe, eu acho que não tinha jeito. Eu não tinha 1 mês que estava no hospital. Ficou 1 mês no hospital? Ele ficou 1 mês, a vida e a morte. Depois ele pegou uma bactéria. Entre a vida e a morte. É, ele pegou uma bactéria na barriguinha. Depois foi para o outro hospital, que não tinha recurso no outro hospital. Aí ele saiu no dia 20, no dia 26 para o dia 27, de meia-noite. O médico que estava atrás falou assim, motorista, corra, corra, corra. Ele falou, por quê? Corte caminho, corte caminho. Na ambulância. Na ambulância, para no outro hospital ele fazer a cirurgia. Apoi, eu falei assim, está acontecendo nada não, mãe. Apoi abriu de novo a porta, ele falou, corra, corra, corte caminho. Vá para o caminho mais fácil. Como ele chegou no hospital, ele foi direto para o UTI. Como foi no outro dia, a doutora... Você pediu para Deus, foi? Pedi muito. Apoi a doutora falou assim, mãe, o Eduardo, talvez o Eduardo volta, talvez o Eduardo não volta. Por quê, doutora? Porque o caso dele é muito sério e ele está com uma bactéria muito forte na barriga. Eu falei assim, mas doutora, mas o Deus que eu tenho é vivo. Apoi, ela mandou assinar um papel. Mãe, a senhora tem que assinar um papel para autorizar a cirurgia do Eduardo. Eu falei assim, mas doutora, esse papel eu posso assinar, mas Deus assinou para mim já. Aí eu falei assim, tá certo. Aí ela falou assim, irmã, despeche seu filho. Eu disse, não vou despedir do meu filho, meu filho não está morto, meu filho está vivo. Para que eu vou despedir do meu filho? Aí eu falei assim, mas mãe, não, doutora, eu posso abrir o negocinho dele para eu tocar nele? Aí ela falou assim, porque eu peguei a toalhinha, toquei no corpo dele e falei assim, Dudu, tu volta, Dudu, porque a vovó está esperando, a gente está esperando lá em casa, a gente vai viajar final de ano. Ela falou, nossa, no lugar que ela estava falando, ela está falando coisa boa. Eu disse, doutora, eu estou falando coisa boa, porque meu filho vai voltar. Eu creio no Deus que eu tenho. O Eduardo entrou na sala de cirurgia de 1 da tarde, era 6 horas da noite. Aí eu dei uma fala de espera lá, eu fui no banheiro, peguei a toalhinha, coloquei de joelho e falei assim, meu Deus, a lá, toalhinha, tem lá misericórdia do de mim, meu Deus, tem misericórdia do meu linha, pecado. Você que está do outro lado e não sabe, a toalhinha, você toma a bênção que nós entregamos aqui, ó. Aí foi no dia 1º que eu passei, que eu dormi no dia 31 para o dia 1º de maio. Eu passei lá no Brai a foto do Eduardo para o senhor. Aí ele apoiou, eu disse, aposto, meu filho está no UTI. O senhor falou assim, tocou no celular e falou assim, não estava mais. Não está mais. Aí, bem, como eu voltei, eu fui direto para o hospital. Como eu cheguei no hospital, a médica falou, mãe, por que a senhora demorou? Eu falei assim, por que está acontecendo? Escuta. O Eduardo acabou de sair do aparelho, está respirando sozinho. Escuta. Mentira. Escuta e glorifica de pé, igreja, mentira. O nome de Jesus. Ela falou, apóstolo, saiu gritando desesperada. Ela gritava desesperada, apóstolo, meu filho está na UTI desenganado. Eu falei, estava, porque não está mais. E Deus mandou um anjo no hospital.
Quando a mamãe lá chegou, a enfermeira falou, por que você não estava aqui, mãe? Aí eu falei, o que aconteceu? Ela falou assim, mãe, não te preocupa não. A gente acabou de tirar o aparelho do Eduardo agora de 11 horas. Ele está respirando sozinho. Eu falei, mentira, mentira. Aí eu peguei a toalhinha, acertou uma bênção. O dia primeiro que eu dormi lá, eu disse, passei no corpinho dele. Na mesma semana ele saiu do UTI. Na outra semana ele foi para casa. Cadê ele? Cadê o Eduardo? O Eduardo tá aqui. Aqui, ó. Aqui, ó. Vem cá, mulher, vem cá. Euripe. É uma ciganinha que foi curada. É essa aí, né? Essa aqui, ó. Que lá, filho? Ela tinha um problema sério de coração e ela tava foi desenganada, curada. Tava desenganada, né? Desenganada. Ó, bicho, era um toquinho, lembra? E hoje... Ela ficava assim, ó, bicho, me dá a sua água, me dá seu café, farinha. Fiz um voto com Deus e quando ela inteira 15 anos, eu vou ver 15 mil pra igreja. Eu truco. Peraí. A menina tava doente. Tava. Você fez um voto? Ela, o médico falou que ela não ia inteirar 2 anos. O médico desenganou ela. É, falou que ela não ia inteirar 2 anos. Aí eu fiz um voto com Deus, quando fazer o aniversário dela, 15 anos, eu dar 15 mil pra igreja. Oferta. Uma oferta pra igreja. E trouxe uma pulseira de ouro pra você também, gente. Pra mim? Pra você. Uai! Peraí! Uai, cigana! Rapaz, cigana, você tá desfilando esse negócio aí? Isso é um camara, pô. Camaro amarelo? É. Uai, cana... Rapaz, você... Você é folgado, hein? E eu esperei 5 casas, aposto. E tirei uma Hilux 2019. Tá pra chegar aí. Meu filho, eu lembro de você quando você tava na tábua da beirada ainda. Eu era o Noia, você se lembra. Que eu lembro, você era drogado. Você fez das tripas coração pra me dar um abraço. Verdade. Não é verdade? Verdade. E invadiu todo lugar que eu ia, esse cara aparecia. Verdade. Nas concentrações. Glória a Deus. Drogado, querendo deixar as drogas, não conseguia. Eu dei um abraço em você, mas meio cismado na época. Verdade. Meio de banda. Eu cheguei drogado aqui, aposto. Você tá curado, filhinho? Tá curado, graças a Deus. Você também tá curado? Você tá livre? Livre, graças a Deus. Das drogas. De tudo. Agora adoro Deus Todo-Poderoso, né, filho? Deus é poderoso. Deus tá. E você, ciganinha? Você tá fazendo 15 anos? Já fiz 15 anos. Uai, você engrossou até a voz agora. Você não lembra quando você era um toquinho de gente, você ficava, bispo, quero café, quero água, quero farinha. É. Aí já tem outros no lugar dela, que é a outra pequenininha ali, ó. Rapaz, cigano. Ô, cigano, cigano tem muito filho, né? Tem 4. Vocês não assistem Valdemiro, não? Assiste bastante. Tem que assistir o Valdemiro, não, Leandro? Rapaz. Vem cá, cigano, vem cá. Rapaz, que bênção, hein? Olha a situação aí, ó. Isso aí depois repete ao meio-dia, na hora do almoço. Quem que estava almoçando esses dias, vendo o bispo Amauri, de repente teve que parar de almoçar um pouquinho assim? Né? Eu também. Que estava botando um negócio lá, né? Essa igreja aí, na hora do almoço, não é bom você assistir não, porque o que nós mostramos aqui, eu vou te contar, rapaz, é pesado. No jantar, tem coisa que, como diz... Olha isso aí. Jesus amado. Seu nome, filhinha? Terezinha Dalbelo. Terezinha? Dalbelo. Dalbelo? Isso. Você mora onde, filhinha? Santa Bárbara do Oeste. Santa Bárbara do Oeste. Quando dava um relâmpago. Ai, Santa. Papai falava, Santa Bárbara Virgem. É que protege do negócio de raio, né? Isso. Cada coisa. Rapaz, é fácil não, é só Deus na causa mesmo. Mas pelo jeito alguém protegeu a senhora. Esse santo que protegeu a senhora da morte aí de amputar a perna é forte, hein? Foi o santo, o nosso Deus. Como é que é o nome dele? Jesus Cristo. Exatamente. E
Eu já vi gente amputar a perna por muito menos do que isso. Verdade. Não é verdade, filhinha? Verdade. A senhora teve esse medo também, não teve? De ter que... Eu fiquei muito apreensiva, né? É difícil. Sofri muito, muito, muito. Com certeza. Eu fui parar 4 vezes na UTI. Jesus. Na segunda vez que eu fui parar na UTI, antes de eu apagar, eu clamei... Apagar mesmo. Jesus. Eu levantei a mão para o céu e falei, Senhor Deus Todo-Poderoso, o Senhor é médico dos médicos, me ajuda. Só faltou falar, oh, Deus, que o Senhor clama. Por quê? Eu ouvi uma passagem que o Senhor estava assistindo à noite. Na televisão. Isso. E o Senhor estava falando que quando a gente estiver no dia, na hora da angústia, para clamar ao Deus vivo, que nunca volta sem resposta. E veio. Ele me socorreu, que falou, fecha os olhos. Eu fechei os olhos e apaguei. Isso foi no sábado. Eu fui acordar na terça-feira. E o médico chamou meus familiares, tava meus filhos. Estava difícil para andar, não estava daquele jeito lá? Não dava, nem para dormir. Não dava nem para dormir? Não, eu ficava sentado, não dava para encostar no lençol. Filhinha, era difícil, né, filhinha? Muito difícil. Eu sei que eu clamei ao Deus do apóstolo vivo, que eu lembrei como da é que passagem. É o nome do apóstolo? Do apóstolo, né? Mas como é que é o meu nome? Valdemiro Santiago. E a bispa também, nessas idas e vindas, que eu estava procurando o Senhor para dar um abraço no Senhor e pedir perdão para o Senhor. É. E a bispa estava do lado lá, pondo as mãos. Eu mostrei no celular como é que estava a minha perna. Por que você queria pedir perdão para mim? Porque eu fui ignorante. É? Eu passei um dia, pedi um abraço e o Senhor não me deu. E... eu neguei, a senhora acha que eu vi? Viu? Eu vi e neguei o abraço. Negou. Como é que eu falei? Porque o senhor tinha descido do altar e foi no pedestal para começar a impor as mãos. Aí chegou uma senhorinha bem idosa, o senhor parou e começou a conversar com ela. Quando o senhor fez assim, eu coloquei a mão no braço do senhor e falei, apóstolo, me dá um abraço da cura. O que eu falei? O senhor falou, abraço? Mas você não está vendo que eu estou trabalhando? O senhor tinha parado. O senhor tinha dado uma brechinha para conversar com a senhoria. Eu achei que nem um segundo não ia demorar. A senhora ficou com raiva? Porque eu não fiquei com raiva. Eu fiquei sentida. Eu fiquei chorando do lado ali. O senhor acha que não ia demorar nem um segundo? 2 minutinhos, nem isso. 2? Nem isso. Não, vamos botar 30 segundos. Vamos pôr. Aí tem mais 20 mil pessoas que tinha iam ter bastante, o mesmo direito da senhora. Tinha bastante. Não, que iam ver eu te dando um abraço e ia ter o mesmo direito. Então, foi na época que o senhor fez um voto. Não, e se eu desse um abraço na senhora e os outros quisessem, eu não pudesse dar? Como é que é assim? Mas todo mundo quer. Pois é, mas você não está entendendo a minha pergunta. Estou entendendo. Aí eu vou e te dou um abraço ali na imposição de mãos. Aí vem o outro, abraça, aí vem o outro. Aí por que o senhor deu nela e não quer dar em mim? Não, o senhor perguntou para a turma. Quem quer abraço? Aí todo mundo. Ah. Vai, continua. Então, eu queria ser curada de tantas enfermidades que eu tinha. Aí a senhora conseguiu dar um abraço na bispa? Não, na também época não. Aquele dia estava difícil, então. Desafoguei com a obreira e de vez em quando o senhor dava uma olhadinha para trás para ver se eu já tinha saído. Mas tudo bem, né? E aí eu fiquei com aquilo e eu falei, poxa. Você ficou magoada. Fiquei. Eu quero limpar essa mágoa. Eu já por telefone. Até hoje o senhor não tem essa mágoa? Não. Mas eu quero dar um abraço no senhor para pedir. Hoje... Viu? Graças a Deus, voltamos com o poder sobrenatural da fé. Prepara aí o seu copo com água, que no final dessa programação, né, você vai receber uma oração. Prepara o copo com água aí.
Eu quero convidar você para estar comigo aqui na Rua Inajara, número 33, aqui em Nova Cidade. Fácil acesso, né? A 50 metros do CIEP, você vai encontrar a nossa igreja. Eu quero convidar você que tem nos ajudado a manter esse programa, você dizimista, você que tem ajudado com a sua oferta, para você comparecer a uma das nossas igrejas mundial do poder de Deus. Você acompanha aí nos caracteres os endereços das respectivas igrejas e eu tenho certeza que o Deus da Bíblia estará sobre a sua vida. Você está desenganada, triste, abatida, ou até mesmo está alegre. Você até mesmo tem vivido dias de agradecimento. Eu quero convidar você para participar de uma das nossas reuniões. Às 8 da manhã, como também às 15 e às 19h30. Esse amigo que vos fala, pastor Lucas, estarei aqui em Nova Cidade te aguardando para um atendimento a qualquer hora do dia. Eu estarei ali atendendo a senhora, o senhor. Vamos ao momento da oração. Receba a paz, a libertação de Deus, no nome do Senhor Jesus. Ficamos por aqui. Que Deus ele possa abençoar a sua vida, no nome de Jesus. A sua visão é isso que vai mudar a sua história. Por isso que Deus botou aqui a noite de Abraão. Segunda-feira, na noite de Abraão, determinando a luz de Deus na tua casa, no teu trabalho, no teu salário. É, foi um milagre financeiro, né? Eu vi na noite de Abraão. Aí o Senhor falou bem assim, olha, quem vir na noite de Abraão vai receber muitas bênçãos. Aí eu me lancei. Quando eu coloquei o cartão no banco, tinha R$400 a mais. Você já veio na noite de Abraão? A noite de Abraão. Para aumentar o quê? A visão. Dormia no papelão. Hoje tem um patrimônio de 8 milhões. É, amém. Glória a Deus. Rapaz, que upgrade, hein? Eu vou determinar a luz de Deus para que as trevas que têm estado no teu caminho, na tua casa, impedindo você de prosperar, essas trevas venham ser dissipadas em nome de Jesus. E você pode ter certeza de uma coisa: quando chegar aqui na noite de Abraão, a tua vida pode estar assim, ó, apagada, apagada, a tua vida financeira. Mas ao chegar aqui, Deus vai acender a tua vida. O desempregado vai conseguir uma porta grande com um excelente salário. O endividado vai ter condições de pagar a dívida. Deus vai tocar na tua pensão, na tua aposentadoria e vai trazer um reajuste. A tua empresa, teu comércio, teus negócios vão prosperar como nunca. O que tem causas na justiça vai reganhar e receber. Você vai estar aqui segunda-feira, segunda-feira, especialmente às 7h30 da noite. Eu senti a unção de Deus na oração, o poder de Deus. Foi forte o clamor na noite de Abraão que eles fizeram. E você deve vir. Amém. Noite de Abraão. Vai ser um marco em sua vida. Que Deus abençoe a sua vida, a sua família, os seus caminhos. Estamos dando continuidade ao programa O Poder Sobrenatural da Fé, da Igreja Mundial do Poder de Deus. O amigo que vos fala, pastor Miguel Pereira, nós estamos aqui para trazer uma palavra de paz, de amor, de alegria, de salvação a todas as pessoas que nesse momento, né, estão nos acompanhando, né, no hospital, em sua casa. Eu tenho a certeza que junto a essa programação a sua vida será muito abençoada. Eu destino essa palavra aos aflitos, aos desesperados, àqueles que estão no seu limite, pensando que já não há mais solução ou saída, né, para a sua vida. Você que me acompanha, que está no leito do hospital, desenganado pelo médico, onde o médico já fez de tudo,
já medicou, já colocou toda a força, né, para resolver essa situação, mas tudo que você tem recebido são, né, diagnósticos, são dificuldades, são, né, situações difíceis. Mas eu vim falar para você que existe uma saída, que existe uma solução para a sua vida. Nós não estamos aqui para trazer, para apresentar mais uma religião, pois a religião não salva ninguém. A igreja, o homem, não pode fazer nada. Mas nós estamos aqui para apresentar um ser maior, algo ou alguém que pode realmente mudar a sua situação. E o que nós falamos não ficam apenas em palavras, não. Porque se nós prometêssemos algo e o resultado não viesse a aparecer, você poderia duvidar. Você poderia duvidar, mas eu faço um desafio a você que me acompanha. Faço um desafio a você colocar os seus pés em uma igreja mundial mais próxima da sua casa e a sua situação não mudar. Eu quero convocar todos, desde já, você que mora em Aroeira, né? Você que mora em Aroeira e bairros vizinhos, eu quero convocar você para esse domingo, o domingo do jejum da Jornada Feliz, às 15, às 19 e principalmente às 8 horas da manhã. E aquilo que nós estamos pregando, aquilo que nós estamos falando, não são apenas palavras, porque está escrito que o reino de Deus não se consiste apenas em palavras, mas em poder, em prodígios. E quando você colocar a planta dos seus pés, lá em Aroeira, na Igreja Mundial do Poder de Deus, como você está vendo no rodapé das imagens, o endereço, na rua Alcides Mourão, 447, perto do supermercado Betinho e Machado, eu tenho a certeza que a sua vida vai mudar, a sua história vai mudar. Não importa o que você tem vivido, passado, situações no casamento, na família, você mãe que está buscando pelo filho, que está viciado, que está, sabe, afundando a sua vida dia após dia, existe uma solução, e a solução se chama Jesus Cristo. E nós vamos mostrar agora um bombardeio de milagres, e você vai ver que aquilo que nós estamos pregando, aquilo que nós estamos falando, não é algo fictício, não é algo imaginário, mas é algo que pode ser provado, que você vai ver. E como aconteceu na vida dessas pessoas, também pode acontecer na sua vida. Segue a bateria de milagres, e após os milagres nós voltamos com uma palavra, em nome do Senhor Jesus. Paz do Senhor. Paz do Senhor Jesus. Bom dia. Bom dia. Qual o nome da senhora? Meu nome é Mariluz. A senhora mora onde? Eu moro na Riviera. Eu estive aqui domingo passado, às 3 horas da tarde, até falei para o senhor, né, sobre o dízimo que eu seria da Assembleia, mas aí eu fiz a campanha do azeite e peguei a água. Só que eu estava andando com a minha pressão um pouco descontrolada, porque tem 11 anos que eu perdi meu pai e eu fiquei com uma pressão emocional. E isso, de vez em quando, isso me causa um transtorno. De repente, ela aumenta, ela baixa. E ela estava nesse nível. Depois que eu comecei a tomar água, em nome de Jesus, nunca mais ela subiu. Está mantendo 12x7, 12x8, 12x7. Ela estava indo 17x10. 11 anos. Quem está ouvindo isso? Levanta a mão. 11 anos. Ela tinha problema de hipertensão arterial após a perda do pai, era emocional. No domingo, às 15 horas, ela esteve aqui, domingo passado. Ela pegou a água, nós colocamos o sal. E uma semana que ela está fazendo o uso desta água, a pressão da senhora normalizou, depois de 11 anos. Graças a Deus, está normal, graças a Deus. Tá feliz, né? Estou muito feliz. Nunca mais a senhora vai sofrer com esse problema. Quem fez esse milagre? Jesus. Digo obrigado. Obrigado, Jesus. Glorifica mundial. Pode glorificar. Bem forte para Deus. Quem mais? Senhora obreira, também tem milagre? Senhora também tem milagre? Qual o nome da senhora? Adriana. A senhora mora onde? Na Rua dos Jesuítas, em Bitiba, Macaé. Qual foi o milagre que a senhora recebeu?
Desde que eu comecei a entrar aqui, Deus tocou no meu coração a primeira vez para entrar aqui. Aí eu fui muito bem recebida aqui, vim sozinha. Eu estou com uma gestação de risco, certo? Estou com descolamento na placenta. Então, o dia que eu estive aqui no último domingo, no culto, domingo retrasado, eu estava com sangramento. E esse sangramento passou. Depois que eu fui em casa, voltei para casa, almocei, deitei, não aconteceu mais. E meu marido estava com muita dificuldade no trabalho. Graças a Deus, apareceu o trabalho para ele. Só falta ele normalizar as contas dele. A partir de agora vai começar tudo normalizado. Exatamente. Quanto tempo a senhora está vindo aqui? Tem o quê? Menos de uma semana. Olha aí, gente, quantos milagres. Você veja. Ela chegou aqui desesperada, eu atendi ela. Com a situação financeira difícil, com problema de uma gestação de risco, com sangramento. E você vê o que Deus ele faz na vida da pessoa quando ela coloca os pés aqui nesse lugar. Isso é a prova para você que está do outro lado assistindo essa programação. E se a senhora, se o senhor, independente da sua religião, denominação, colocar os seus pés aqui, sua vida vai começar a mudar. Assim como a vida desta multidão que está aqui hoje, você pode ter certeza que vai mudar, a sua também, você que está do outro lado, vai mudar. Então, quer dizer que em uma semana... milagres têm acontecido na sua vida. Sim, eu estou tendo paz de espírito, que eu não estava tendo na minha casa, onde eu moro. Estava tendo muita perseguição. E eu comecei a ter um pouco de paz de espírito. Comecei a orar a Deus dentro de casa, botar louvores. Comprei uma Bíblia para mim, estou lendo dentro de casa para distrair minha cabeça. Então, quer dizer, estou focando mais nas coisas da palavra de Deus. Quando eu vejo que uma coisa está me irritando, tentando me tirar daquele foco que eu estou, eu tô glorificando o Senhor. Peço, Senhor, me dá paz de espírito para me aguentar essa situação. E Deus está me dando. Meu marido, essa semana teve um... Cadê ele? Cadê? Qual o nome dele? Silvério. Seu Silvério, cadê ele? Seu Silvério? Vem cá, seu Silvério, vem cá. Traz ele aqui, pastor. Isso. Traz ele aqui, Breno. Ele teve um sangramento pelo nariz, muito sério. Ele teve sangramento? Ele teve por causa da pressão alta dele. Ele não toma o remédio direito, ele é muito teimosinho. Aí, ele ficou parado no hospital. Eu vou falar que nem uma porta. Ah, roupa suja, lava em casa, mulher. É teimoso ele, é? Seu Silvério, paz do Senhor. Obrigado. Eu tive realmente um problema de pressão alta e as consequências foi sangramento. Mas graças a Deus estou muito bem. Em uma semana a senhora conseguiu um milagre na vida financeira. A porta se abriu para o senhor, seu Silvério? Olha, graças a Deus. O sangramento parou? O meu sangramento, graças a Deus. Paz de espírito. Paz de espírito. Ainda conseguiu trazer o seu Silvério para cá. Em nome de Jesus. Olha quantos milagres, gente. Glorifico o nosso Deus. Aí, ó. Uma semana vindo aqui. Quem quer trazer a sua família para cá também? Levanta a mão. Aí, ó. Quem fez esse milagre? Jesus. Diga glória a Deus. Glória a Deus. Diga glória a Deus. Glória a Deus. Dá um abraço aqui. Glorifica, igreja. Aquilo que parecia. Ajuda eles a descerem aqui, ô Breno. Por favor. Pastor, me ajuda aqui, por gentileza. Aquilo que parecia não ter saída. Aquilo que parecia. Amém. Qual o nome da senhora? Valéria. A senhora mora onde, ô Breno? Na Riviera. Qual foi o milagre? O milagre foi no meu filho. Eu fiz um propósito por ele, né? O senhor disse, botou a mão na minha cabeça no dia que Deus vai, falou, Deus vai descer, determinou. Eu ia na fé e Deus abençoou. Ele fez uma prova, né, do jovem aprendiz, escreveu pela internet. No outro dia chamaram ele, que ele tinha ligado para ele, que ele tinha passado na prova, que era para ele fazer um exame e sair do exame e ir direto para a firma. Aí ele foi, quando chegou lá, e mandaram ele
levar todos os documentos dele. Aí ele voltou com os documentos, né, com as chefes que pediram, e mandaram ele abrir uma conta no banco e já assinar a carteira dele. Ele já começou segunda-feira, agora, dia 3, ele começou, né, fazer, ele botar a firma, botou ele para fazer um curso, né, mas já com a carteira assinada. Por isso que ela está sorrindo desse jeito. Assim, por isso, né? Olha o sorriso dela, ó. Aqui, ó. Aí, ó. É esse sorriso que você vai ter nos seus lábios todos os dias. Diga glória a Deus, mundial. É este sorriso que Deus vai colocar nos seus lábios. Quer dizer que a senhora fez o voto do azeite por ele. E Deus abençoou. Deus desceu na vida. Desceu, dele. Com certeza. Tá feliz? Desceu. Tô... Quem fez esse milagre? Foi Jesus. Diga glória a Deus. Glória a Deus. Amém. Glorifica, mundial. Glorifica. Vem, filhinha. Vem cá. Qual o nome da senhora? Marinalva. A senhora mora onde? É, Novo Horizonte. E o milagre, dona Marinalva? O milagre, bispo, foi o meu filho estava com muita, tendo muita dor de cabeça. Aí eu trouxe, pedi o pastor, aquele pastor que não deu. Meu... Igor? Exatamente, pastor, bispo. O bispo orou e ele foi curado. A dor de cabeça nunca mais... Sumiu a dor? Sumiu, sumiu, foi curado. Quem fez esse milagre? Jesus! Diga glória a Deus! Glória a Deus! Glorifica! Eita fé! Vem cá, minha irmã. Bom dia, paz. Minha paz. Qual o nome da irmã? É, Carmen. A senhora mora onde? Novo Horizonte. Qual foi o milagre? É, o milagre foi do meu filho, que, e a água é meu filho, né? É, que ele fumava muito, muito mesmo. Às vezes a gente ia conversar assim e ele falava assim: mãe, peraí que eu vou pegar um cigarro. Aí rapidinho ele engolia aquele cigarro. Ele: mãe, peraí que eu, um pouquinho só que eu vou pegar outro cigarro. E ia só engolindo, eu chamo de engolir. E aí eu comecei a fazer o uso do pão e da água. Aí eu lembro que o senhor falou assim: ah, você pode botar no arroz e tal. Aí eu dei pra ele, falar: ah, mãe, ó, hoje eu vou tomar uma cerveja. Não vou fazer isso aí, não comer isso aí não. Eu falei: tá bom, então você vai comer mesmo. Aí voltei com o pão pra casa, botei no arroz. E a água eu boto um pouco no feijão, um pouco no arroz. E ele tá tomando, fazendo uso também. E a gente, lá em casa, todo mundo fazendo uso. Aí, quando foi, tem uma semana mais ou menos, 2 semanas. Aí eu cheguei lá e ele falou assim: ah, mãe, não tô fumando não, tô 4 dias sem fumar. Aí depois, quando chegou, agora semana, ele chegou: ó, mãe, acabou, não tô fumando mais não. Cheguei lá, meu colega chamou para fumar, mas eu não quis. Falei para ele que não, e eu não tô fumando não. Aí eu falei: eu tenho que falar isso. Tá vendo, gente? Aqui, ó. Tudo é a fé. A fé é tudo. A obediência, quando você usa a fé com obediência na palavra de Deus, na direção que você recebe aqui, as coisas acontecem. As coisas tendem a acontecer. Ela fez uso da água, do pão, com o filho, que engolia o cigarro. Ele não fumava, não. Era um atrás do outro. Mas agora, olha aqui, ó. Ela está aqui em cima contando o que Deus fez na vida dela. Eu falo na vida dela porque fez na vida do filho, fez na vida dela. Quem é pai aqui, quem é mãe, está lutando pela sua família também aqui. Então, quando você usa a sua fé, quando você obedece à direção que você recebe aqui de Deus, do altar, e você faz uso da fé, você pode ter certeza que não tem como o resultado não acontecer. O milagre acontece. Não é possível que Deus só vai fazer o milagre na vida das pessoas que subiram aqui e não vai fazer na sua também. Você pode ter certeza, se você tem obedecido e usado a fé, não se preocupe, porque já está sendo preparado o teu milagre. Já está chegando na sua vida. Está feliz, mamãe? Estou muito. Quem fez esse milagre? Ah, Jesus, né? Diga obrigado. Obrigada, Senhor. Glorifica, mundial. Deus abençoe. Está vendo só? Cadê os pães? Cadê os pães? Você recebeu ou não recebeu? Quem recebeu? Está aqui, ó. Você vai levar para sua casa os pães, aproveitar o ensejo, né? Que ela contou o milagre do pão. Você vai comer e repartir com a sua família um, apenas um. Ah, mas a minha família é grande. Não, não é o
tamanho ou a quantidade, é o uso da fé. E mesmo se eles não quiserem, não aceitarem, você não vai brigar com eles. Você vai fazer como ela fez. Esfarela o pão, põe no arroz, no feijão, na salada. E quem comer vai receber o poder de Deus. Diga glória a Deus. Os outros dois, você vai convidar duas pessoas. Entrega esse pão para duas pessoas. Pessoas que estão aflitas, pessoas que estão desesperadas, pessoas que estão no limite das forças, cansadas. Não importa se ela é de outro ministério, se ela é católica, se ela é espírita, se ela não tem religião, não, não importa. Importa que é um ser humano que precisa de ajuda. Você vai falar para ela que o pão está consagrado e representa o Senhor Jesus, que é o pão da vida. E você vai entregar a ela o pão, peça para ela comer e dar para a família, e você vai pedir para ela preparar o pedido aqui, ó, marcar aqui, se ela tem um problema desses a causas perdidas, e vai trazer na terça-feira do milagre urgente e do poder de Deus. Eu vou estar aqui nas três concentrações na terça-feira, às 8 horas da manhã, na primeira concentração, às 15 horas na segunda, e especialmente às 7:30 da noite, na noite do milagre urgente. E você pode ter certeza que o milagre urgente vai chegar à tua vida e na vida daqueles que comerem deste pão. Diga glória a Deus. Eis aí o segredo: você levar, partir com a família, repartir com a família o seu, e os outros dois não guardar e nem comê-los, nem esquecer, mas entregar a duas pessoas, a fim de que elas também recebam, porque quando eu dou, eu recebo, quando eu planto, eu vou colher. No Salmo 139, salvo engano, no versículo 5, diz: tu me cercas por trás e por diante, e sobre mim põe a sua mão. É o que Deus vai fazer na sua vida. Diga glória a Deus. Amém? Levante os pães aos céus. Senhor meu Deus e meu Pai, consagra estes pães, unção de milagres, cura, libertação, sinais e prodígios, coisas extraordinárias irão acontecer na vida de todos que comerem este pão. Em nome de Jesus, digam amém. Graças a Deus. Como você viu nas imagens, muitas pessoas sendo curadas, né? Na verdade, nós não conseguimos nem colocar todos os milagres, porque são tantos os milagres que acontecem nessa obra que não caberia nem se fosse o dia inteiro, 24 horas, né, nós colocarmos na televisão. Mas como você viu, como aconteceu esses milagres na vida dessas pessoas, também pode acontecer na sua vida, também pode acontecer na sua família. Eu convoco mais uma vez uma multidão para esse domingo, onde eu, pastor Miguel Pereira, a missionária Thalia, minha esposa, uma equipe de obreiros, obreiras, homens e mulheres de Deus estão ali para te ajudar. Estaremos ali para estender a mão para você. Na rua Alcides Mourão, 447. E está escrito na palavra de Deus, no livro de João, João capítulo 8, algo que é muito forte, algo que vai fortalecer a sua vida. Em João capítulo 8, nós vamos ler a palavra. Abra a sua Bíblia aí, onde você estiver. E desde já, eu já peço que você prepare um copo com água como este. Um copo com água e coloque diante do seu televisor, onde logo mais, após a palavra, nós iremos realizar uma oração. A oração da fé, que vai curar o doente, abençoar o oprimido, levantar aquele que está caído. Então coloque uma garrafa de água, um copo com água, diante do seu televisor
e vamos ler a palavra, porque é momento da palavra de Deus. Vamos ler a palavra no livro de João, capítulo 8, versículo 36, onde diz: Se, pois, o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. Mais uma vez, se, pois, o Filho, que é Jesus Cristo, vos libertar, verdadeiramente sereis livres. E talvez você que me acompanha está aprisionado a um vício, a uma doença, ao câncer, às brigas na sua família, é o seu casamento que já foi feliz, mas hoje em dia é só brigas, confusões. É você, pai de família, que já não sabe mais o que fazer, está desempregado, e já não sabe mais como colocar a comida na sua mesa. Aí você fala, para onde eu vou correr? O que eu vou fazer? Qual é a solução? Está escrito, se o Filho, se Jesus Cristo vos libertar, verdadeiramente sereis livres. A única saída é Jesus Cristo. E é isso que nós iremos lhe apresentar. É esse Deus que nós vamos te apresentar nesse domingo, onde você será livre, será feliz de verdade. Você que já não aguenta mais chorar, já não aguenta mais carregar esse peso sobre o seu coração, sobre a sua alma. O nosso Deus que estará ali presente, na Igreja Mundial do Poder de Deus, ali em Aroeira, no rodapé das imagens você vê o endereço, nesse domingo. E a força de Deus, a luz, o Espírito do Senhor vai abençoar a sua vida. Não importa o seu estado, não importa a forma que você está vivendo. Talvez você que está me acompanhando está numa mesa com cocaína, cheirando, chorando e pedindo a Deus libertação. Talvez você já não aguenta mais sofrer. Sofrer com a infidelidade no casamento, agressão. Existe uma saída. Olha aqui para mim. Existe uma saída. Você que está aí pensando em se matar. Você que está pensando em dar cabo da própria vida. Está com uma faca na sua mão. Você que está com remédio para se matar. Um veneno. Aproveita a sua oportunidade. O Senhor Jesus está batendo na tua porta. Levanta a sua cabeça. Levanta desse chão. Porque o cair é do homem, mas o levantar é do nosso Senhor. E se Jesus te libertar, te livrar, você será livre de verdade. Não vai ser uma mentira, não vai ser algo imaginário, mas vai ser uma realidade que você vai viver na sua vida. Talvez há tanto tempo você procura paz. Talvez há tanto tempo você procura uma saída, mas você não consegue achar. Procura paz nos amigos, no álcool, na cocaína, na maconha. Procura felicidade em tantos lugares. E talvez você não consiga achar. A verdadeira felicidade você irá achar na presença de Deus. E por isso eu convoco uma multidão para estar conosco nesse domingo, onde eu, a minha esposa missionária Thalia, eu, pastor Miguel Pereira, estarei em jejum e oração, para clamar pela sua vida, para estender a mão para você que tem sofrido. Porque se o Filho do Homem vos libertar, verdadeiramente você será livre. E essa palavra a qual nós pregamos é verdadeira. E aquilo que está escrito aqui, ó, olha aqui para essa Bíblia. Aquilo que está escrito aqui, aquilo que está escrito nessas palavras santas, irão se manifestar, irá acontecer sobre a sua vida. Irá acontecer sobre a sua casa, sobre a sua família. Mas tudo que você precisa é aproveitar a oportunidade. Está conosco nesse domingo, às 15, às 19, mas principalmente às 8 horas da manhã. Eu tenho a certeza que a sua vida vai mudar, da água para o vinho. A sua vida será transformada pelo nosso Deus. Eu peço que você, nesse momento, segure em suas mãos o copo com água, ao qual nós pedimos que o Senhor, a Senhora, colocasse diante do televisor, porque aquilo que nós pregamos vai acontecer na sua vida. Em nome do Senhor Jesus, agora é momento de oração. Você que se encontra aflito,
abatido, doente em um leito de um hospital, preso em uma cela, desempregado, endividado, seu casamento e sua família estão desmoronando, se sente desamparado, desanimado e só, saiba que existe uma esperança, alguém que se importa com você. Vamos falar com Deus. É momento de oração. De volta estamos com o poder sobrenatural da fé e esse é o momento da prece, da fala com Deus. Vamos falar com Deus? Senhor meu Deus e meu Pai, em nome do Senhor e Salvador Jesus, visita o Hospital HPM, o Hospital São João Batista, onde existem pessoas que estão desesperadas, doentes, aflitas. Visita esta casa, este trabalho, este ambiente onde essa pessoa se encontra e ela ora conosco, meu Pai. Que ela receba o milagre, a manifestação do Teu poder, a cura, o poder do Senhor em sua vida. Se levante, reaja e venha estar conosco na terça-feira do milagre, gente. Consagra este copo com água, que esta água consagrada seja fluidificada e quando bebermos dela, como um santo remédio fosse para trazer cura e paz. Em nome de Jesus, amém. Beba da água. Deus, ilumine a sua vida, abençoe os teus caminhos, lhe proteja e faça essa tempestade cessar. Terça-feira do milagre urgente do poder de Deus. Não posso deixar de falar a respeito daqueles que têm dado condições dessa programação continuar ao ar. E se você também se identifica com ela e quer nos ajudar a mantê-la no ar, você pode adquirir o carnê Mais Que Vencedor. E mensalmente você vai contribuir com uma ajuda de R$70, uma oferta simbólica de R$70, diretamente em uma das contas, na conta exclusiva para o carnê. Conta exclusiva para o carnê. Você pode depositar, e você deve depositar diretamente na conta ou fazer a sua transferência via smartphone. Ou você pode adquirir esse carnê na nossa sede, em uma igreja mundial mais próxima da sua casa, ou pedir agora na central em São Paulo ou no Rio de Janeiro. Eu tenho certeza que nada te faltará quando você semeia numa obra como essa. Deus prospera a sua vida. Carnê Mais Do Que Vencedor. Tenho certeza que a sua vida vai florescer. Tá certo? Eu fico por aqui com a minha participação, mas voltaremos a qualquer momento. Ele ficou entre a vida e a morte. Realmente ele ressuscitou. Sexta-feira, o clamor do meio-dia. O que é meio-dia? Porque a Bíblia fala da peste que assola o meio-dia, que é a hora mais perigosa que existe, segundo a Bíblia. Existe uma peste que assola o meio-dia. Os principais problemas, acidentes, tudo que é tipo de moléstia acontece nesse horário. Nem meia-noite não, por incrível que pareça. A peste que assola o meio-dia, está escrito isso. Não te assustarás do terror noturno. Eu sofria com uma arritmia. Fiz um voto com Deus em Tubarão. Foi aprovado que não deu mais nada. Mais nada? Tá livre, né, filho? Nem da seta que voa de dia. Ele estava no UTI, foi operado do coração. Aí peguei essa água aqui e hoje já tá em casa. Nem da peste que se propaga nas trevas. Nem da mortandade que assola ao meio-dia. Jó foi a prova viva. E da planta do pé ao alto da cabeça, ele estava cheio de tumores, cânceres. E quem sabe você tem sido atingido por obras de bruxaria, feitiçaria, macumbaria, inveja, olho grande, perdeu família,
perdeu filho, perdeu marido para as drogas, filho para as drogas, perdeu o seu lar, destruiu as suas finanças, tem perdido a tua saúde e você tem atribuído isso a Deus. Não é Deus. Não é Deus. Mas é o mal, o ladrão, Satanás. Por isso que nós iniciamos o programa dizendo o que Jesus falou: se o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. Sexta-feira, o clamor do meio-dia. Meu Deus e meu Pai, nesse momento eu oro juntamente com milhares de pessoas que estão nos acompanhando através dessa programação de televisão. Juntamente com esse copo de água, essa garrafa, que esse servo, essa serva coloca junto ao televisor em oração, porque já não aguenta mais, Pai. Já não aguenta mais sofrer. Já não aguenta mais padecer. Já não aguenta mais chorar. Tem ouvido tantas promessas de todos os lados, mas ainda não tem visto uma solução. Essa pessoa que talvez já está sem esperança, sem fé, e que se não for pela fé dela, Pai, que seja pela minha fé. Cura agora, Pai, o doente. Cura aquele que não aguenta mais sofrer com a dor na coluna, nos ossos. Liberta aquele que está viciado, que está clamando pela libertação, que está clamando por um socorro. Toca nessa pessoa que está na HPM, na UTI, na CTI, na sala vermelha, que foi desenganado pelo médico, dizendo que só teria uma semana de vida por causa da gravidade da doença. Mas a última palavra não é do homem, a última palavra é do Senhor. Envie um anjo, Pai, nesse momento, leve a cura, a libertação, a saída, o resgate para essa alma. Pois está escrito que o teu sangue trouxe o resgate para a nossa alma. Então resgata aquele que está precisando de um milagre urgente. Meu Deus, consagra essa água. E todo aquele que beber desta água, que seja curado, que seja liberto, que receba força, que receba o poder que vem do alto, o poder que vem de Deus. Pois se o Filho do Homem vos libertar, verdadeiramente sereis livre. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Beba da água e seja abençoado. Graças a Deus. Que Deus abençoe a sua vida. E eu tenho a certeza que a sua vida vai mudar depois dessa programação. Eu quero que você olhe aqui na minha mão. Olha aqui na minha mão e toque com a sua mão no televisor. Em nome do Senhor Jesus, a unção que Deus ele colocou na minha vida, ele muda a sua história a partir de agora. Você que está doente, receba a sua cura. Você que tinha uma causa na justiça amarrada, receba agora a libertação. Receba as portas abertas agora pela mão de Deus. E a unção do meu Deus, ela muda a sua vida. Em nome do Senhor Jesus. E você é meu convidado especial para estar comigo, para estar conosco nesse domingo. Nós iremos realizar um grande clamor da independência. Temos a certeza que você irá depender só de Deus. Como você vê no rodapé, Rua Alcides de Mourão, 447. Esse é o endereço do seu encontro com Deus. E eu tenho a certeza que o nosso Deus, ele te espera de braços abertos. Que Deus abençoe a sua vida, que a paz de Cristo venha reinar sobre o seu coração e continua o programa O Poder Sobrenatural da Fé. Um beijo no coração.